pueden evacuar con él. Argentina, Argentina. Tirou do Maracanã, Valéria? Aproxima ele. Oi, isso aí, deu. Estou descendo. Muchas gracias. ¿Dónde está? Permiso. Al revés. ¿Por qué sale así? No quiero salir del calor, Javier, me voy a desmayar. É, mas aí perde as fotos. Aí perde o momento. Sim, vê ali pelo meio daqueles dois que eles saem da área de serviço.
Então, se você tirar daqui, você consegue ver. Os três lá embaixo são... Está se referindo aos três que estão lá? Não, aqueles três ali é Praia Vermelha, onde a gente foi dando a volta do carro. Quer dizer, o bondinho passa por lá, por cima dele, praticamente, o carro está descendo nenhum. Então, tu estás mais encostado neste morro? Eu estou mais encostado neste morro verde. Estou exatamente ao lado daquele prédio, tão grandão, separado, desconectado. Debaixo dele é o chão, e logo do lado está a minha rua, que nem aparece daqui. Aparecem dois prédios mais um pouquinho, bem altos. A gente vê, já entra nos dois que estão no consumo. Isso. É possível que seja por aqui mesmo. E depois, para cá, você vê uma carreira de prédios altos ali abaixo. Foda-se, né? Laura, tem os fundos para trás. É aquele escuro verde todo ali. Achou, meu amor. Mas é aquele cantinho ali. E aqui próximo, atrás de uma penínsulazinha, e aqui está logo... Então os dois não estão aqui atrás deste lugar? Não, os pinos dos irmãos estão aqui. A pai de Nação da Barra. Ou mais para ali. Mais para ali. Aí é da... Não, eles estão aqui. Eu acho que é só um deles. Assim, assim, um pouco alto. Tá bom, já tô. Acabou. Claro. Assim, pode perguntar outro? Sácale, ahí sácale la ficha. Si no la sale. Le ponemos acá, mira uno. Acá, mira, gordo. Teneme, Mateo. ¿No olvidaron los tickets? Quitamos los tickets. Bueno, acá vení, sáqueme a mí. Acá dice el juego y el nene. Everybody's O pessoal tira foto aqui, ó. Mas assim não vai sair. Santi! Tu dici la cosa? Mi vede? Mi vede? Otra sigaretta. ¿Sacaste dos? Sì, perdo il braccio, un braccio. Oh, my God. Thank you.
estamos haciendo mucho tiempo. Da montagem. Da cadeira.